Rapidinho, eu já tô aqui com tudo armado, Luciano, o noivo tá aqui esperando. Respira fundo, não para de chorar pra não borrar o make. A noiva. Olha o Distério tocando, olha o Distério. Pra aqui. Xuxa, olha aqui, Xuxa. Paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal, no teu cavalo feito do cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal, na luma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. Parando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já os teus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal, no teu cavalo feito do cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Cante com a gente, vamos lá! E aí, Geraldo, a noiva tá linda? Hein, Geraldo? Tava esperando e toda hora falava, só quero ver a noiva. Cadê a noiva? Até que enfim. A noiva e o noivo junto. Agora Parabéns pela história linda de vocês, né, Xuxa? Nossa, agora vocês, por favor, fiquem aqui, porque a gente Amor escreveu... de verdade. Ele falou, Isso ele é teve que é a amor. sorte de que com 14 anos conhecer o amor da vida dele. Agora, por favor, vira pra lá, Aninha, Lu. Coloca um buquê. Essa daqui é
Lila Elizabeth. Ela é a nossa juíza aqui e realmente você vai estar se casando com ele, tá? Isso não é brincadeira, não. Ok? Nossa, A vou assinar Lila- um contrato, né? Só o contrato. A Lila está aqui para fazer com que isso realmente seja verdade. Tem alguém que tem alguma coisa contra, fala agora, eu quero isso para sempre. Porque olha, tem 15 silêncio. anos que tá nesse negócio aí, mas não vai, é agora, Total de entendeu? 17 anos, né? Então, Não? por favor, né? Não pode. Não pode. Agora, Tu não tem nunca dúvida, mais. tu não tem dúvida, é ela? Nunca tive. Nunca teve. Nunca tive. E você? Também não. Também não. Que lindo! Lila, é contigo. Então, agora eu quero que vocês deem as mãos, um de frente para o outro. Luciano, aquela menina que você conheceu numa quadrilha ao som de Elba Ramalho, e daquele encontro nasceu Luan, agora, por obra do Deustino, está na sua frente. Para viver um grande amor perfeito, fique atento ao que proclama a Cupido Elba Ramalho, com pitacos preciosos de Vinícius de Moraes e Carlos Drummond de Andrade. Para descrever uma mulher, não é do jeito que quiser. Primeiro, tem que ser sensível, senão é impossível. Mulher, a mais linda obra-prima que alguém já viu. Confirma, quando Ana Paula chega, seu mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo? Sim. Ana Paula, nesse infinito labirinto de desenganos amorosos, sucedeu um milagre. Enfim, você reencontrou quem te completa mente e coração. É bom dizer bom dia para o bem que você tem? Seu riso é mais feliz com ele? Muito mais. Por Luan, pelo Miguel, pela família, pelo lar, pelos amigos, pelas netinhas caninas, Iuna, Luna, Maia e Madonna. São muitas. Pelos fatos, pelos atos, prometem que não haverá tempo consumido, nem tempo a economizar. O tempo será todo vestido de amor e tempo de amar? Claro. Promete? Sim. Ah, nota 1000. Então agora é a hora das alianças. Olha, quem veio me entregar aliança, Nossa. gente. Olha isso. Coisa mais linda. Eu não sei qual é a mão, olha a doida. Fica assim mesmo, um de frente para o outro, segurando a mão esquerda um do outro. E a Xuxa, lógico, vai colocar a mãozinha em cima da deles. Só a mão esquerda um do outro, a mão das alianças. Aqui, ó. Xuxa, pode colocar qualquer mão. Luciano, você aceita o coração da Ana Paula para ficar junto ao seu para o resto da vida? Sim. É de sua livre e espontânea vontade? Sim. Ana Paula, você aceita o coração do Luciano para ficar junto ao seu para o resto da vida? Sim. É de sua livre e espontânea vontade? Sim. Então, de acordo com a vontade que ambos acabais de afirmar perante mim, de conjugarem o verbo amar no infinito, eu, Lila Elizabeth do Espírito Santo Hagen, ratifico essa união. Pode beijar da nove, pode aplaudir. Pera! Música! Pode beijar a noiva. Te amo pra todo sempre. Quero agradecer as alianças que foi dada pela Monte Carlo Joias, no bolo da Laninha Designer, as roupas da Rivet Trajes Finos, que está sempre com a gente. Muito obrigada. Eu tenho certeza que isso daqui vai ficar guardado no coração de vocês. E era isso que a gente queria, era o nosso intuito. Eu tenho certeza que esse momento, para os pais de vocês, para a família toda, não tem explicação. Eu, como mãe, eu posso dizer que eu ia gostar muito, ia querer muito ver a minha filha do lado de alguém que vai amá-la pro resto da vida. Isso é muito lindo. Parabéns, viu? Você conseguiu. Obrigada. Obrigado. Grupo Sua Festa, o Felipe Costa Produções, que fez esse cenário todo lindo. Muito obrigada, Grupo Sua Festa. Muito meu obrigada. arraiá. O seu arraiá, agora, por favor, vai até ali no meio, assim, porque esse encontro tem que ser marcado e vocês têm que aproveitar a família e todo mundo. E hoje a gente tem as caravanas Argentina, Atibaia, Brasília, Campo Grande, Cataquases. Bota a música aqui nesse casamento. Vamos lá, esse encontro. Encontro de alma.
coisa, eu esqueci uma coisa. Eles vão sair daqui e não vão pra casa não. Vão pra segunda lua de mel. A nossa produção vai pagar um lugar chocante. Fica só na imaginação de vocês esse lugar, tá? E o que eles vão fazer também, tá bom? Mas que eles vão sair daqui e vocês já dão tchau, porque caminho da roça.